Bem-vindo a Summoner's Rift. O mundo está assistindo. Mantenha o foco. Nossa, tá acelerado, maluco. Para a liberação das tropas. Não se preocupe. Eu cuido disso. Liberadas. O que quer dizer que não parece seguro? Está certo. Executado. Foi eliminado. Pegar o sapato primeiro, né? Ha ha ha!
impaciente? Eu não sou impaciente! Fala aí pra gente falar amor que a gente sabe. Vamos explodir essa coisa! Não parece esse cara não. Foi eliminado. As botinhas, isso aqui mesmo, você passa do feiticeiro. Pronto, agora a gente pode ir para as feridas. O inimigo foi eliminado. Impaciente? Eu não sou impaciente. Ai, tô certo. Killing spree inimiga. Aliado foi eliminado.
Faço vocês aí de cura, né? Pronto. Alguém tem um isqueiro? O inimigo foi eliminado. Ei! O inimigo foi eliminado. Você foi eliminado. Seus pecados te cercam. Estou indo! Foi eliminado. Neutralizado. Não tão rápido. Triple kill. Um aliado foi eliminado. Não tenho mais. Um aliado foi eliminado. Enfurecido. Vamos.
equipe destruiu uma torre. Você eliminou um inimigo. Eu não morri? Acho que eu tinha morrido. Nossa, eu não morri. Juro que eu achei que eu tinha morrido. Neutralizado. Nananina, não. Ah, não completei ainda, né? Falta. Não se preocupe! O inimigo foi eliminado. Ah, já era. Foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Onde foi a minha bomba? Lendário. Impecável.
double kill. O inimigo foi eliminado. Impaciente! Esse. Eu não sou impaciente! Traga o martelo! Sua equipe destruiu uma torre. Vamos explodir essa coisa! Neutralizado. Lendário. Tá pegando fogo, bicho. O chefe se sentiu. Vocês podem escapar. Lendário. Um aliado foi eliminado. Você foi eliminado. Agora eu completei. Lendário. Impecável. Lendário. Tá pegando fogo, bicho. Alguém tem um isqueiro? Double kill. Ah, eu quero desistir. Desistir, não. Bem jogado, bem jogado. Essa foi bem jogada. Esse Ziggs é bom também. Deixa eu mudar aqui pra vocês, tá? Pera aí. Pá. Aí, vai funcionar agora. Ixi, ainda não? Não apareceu ainda? Apareceu? Agora apareceu. Isso. O maluco carregou bonito. Pior que nem foi ele, foi esse outro que carregou, tudo bem. É o Luiz. Eu dei pro cara errado, mas beleza. Tô jogando com quem? Olha o que tá jogando. Pantheon. Vamos pesquisar o Pantheon? Nossa, eu fui fraquinho. Fui fraquinho demais. Eu vou ser esse panteão.